Deveria ter ficado escondido, cara. Ameaça neutralizada. Lance aliado a canhão. Lance pronto para despacho. Observador abatido. Inimigo abatido. Pronta para caçar. Inimigo morto. Comando, preciso de imagens. Perímetro estabelecido a 10 mil pés. Agente. Defumação completa. Embosca isso. Inimigo abatido. Vante inimigo acima. Inimigo abatido. Neutralizado. Apagado. Cerberus aliado a caminho. Fátima derrotada. Espectro aliado a caminho. Pacote de ajuda aliado a caminho. Para ataque relâmpago. O mundo está assistindo. Mostrem a vitória. Deitei ele.
recursos do CDP removidos. Não tem onde possam se esconder.